aí, seus toma banho de chinelo pra não levar choquinho. Ai, ai. Tudo bem com vocês? Vídeo novo na área, sejam bem-vindos ao meu canal. Hoje estamos aí com o carro do Virgil Hawkins. Vocês já devem ter visto o vídeo dele no canal. Mas o último vídeo que a gente fez acabou perdendo umas imagens. E daí ele fez vários projetos novos. E daí eu decidi trazer esse carro de novo para vocês. Naquela atualização top, beleza? Na última atualização dele, né? 4.0 do Android. O quê? Tamo junto, partiu, vídeo. E é isso aí, rapaziada. Celtinha, brabo pra vocês. O nosso amigo Virgil Hawkins. Heroes, Daddy Shock, tutu. Né não, Luiz? Como você tá, mano? Do jeito. Tudo bom? Da hora. Só alegria? Suave na nave? Viu? Sextou, né não? Ó, melhor dia da semana. Alguns centímetros depois... Cara, vem embora! Já deu pra ti hoje! Já deu, é 7 horas da noite! Tu tá achando que tu é quem, seu demônio? Putz, cara... Namorada ver isso daí depois, tá bom. Que bagulho louco ficou essa cor, hein, velho? Pra quem não lembra, galera, vou deixar aqui na descrição, pra quem não viu o primeiro vídeo desse carro que eu fiz aqui no canal, pra vocês fazerem uma comparação e ver aí o como que ficou. Mudou? Não. Nem mudou, né? Finalmente, né? Não, eu falei no último vídeo lá que ia mudar. Mudou, não mudou? Ficou da hora pra caramba, hein, mano? Você é louco. Viu? Que cor é essa aqui? É um vermelho da Renault. Da Renault? Da Renault. Qual vermelho que é? Não lembro o nome muito bem. Não lembro o nome muito bem. Ah, não lembro o nome não. Você é burro, cara. Que loucura. Cheguei na funilaria lá, eu falei, eu quero o vermelho mais louco que você tiver aí. O mais ele monstro. Jogou. Aí ele falou, deixa com o pai, deixa tome. Comigo. Tome, tá aí. Aí sim, mano. Agora é lata lisa que fala? Lisa, tudo. Pra quem já conhece o carro, sabe mais ou menos os projetos, mas a gente vai dar uma maquiada por cima aí pra quem é novo no canal aí e não conhece o Celtinha. Já fica por dentro, beleza? Repetindo, vou deixar o antigo vídeo aqui na descrição, beleza? O primeiro vídeo. Esse aqui é Virgil Hawkins Super Shock Parte 2, né? Cara, o carro tá comigo há 2 anos e 3 meses. Sim. E já tava preparadinho já, roda e suspensão, base. É, eu acabei, rodei uns 2, 3 meses só até pagar o carro, com isso, com esse set. Daí já joguei, já virei noia de lata, tá ligado? cortei tudo. Cortou mesmo? Cortei caixa, cortei longarina, cortei mola, cortei tudo que tinha pra cortar aí. Preparei o carro com o set antigo, roda, sim, suspensão, só mexi. Da hora que a gente baixou o carro, não rodou, por causa da antiga roda. Era a tala maior, tava com tala 7. E quando eu coloquei tá lá a ponta de eixo, sim, acabou que travou a roda. O carro tava no, na oficina, mas não ia nem pra frente nem pra trás. Encostou nas caixas? Não encostou na caixa, encostou no paralama ali, no lateral. Nossa! Daí a roda, conforme ela rodava, arranhava tudo. Ia comendo tudo, toda a pintura da roda. Daí que eu Nossa. Juntei o restinho do dinheiro que eu tinha, comprei a roda. Comprou essas, tá lá 6. Tala 6, pneu 6540, pro carro poder sair da oficina. Porque sim, fui na loucura lá, não, vamos baixar, baixou e não saía da oficina mais. Essa aqui é uma concept da Vulcano? Concept. 17, tala 6. Que da hora, mano. E que serviço que você teve que fazer aqui pra andar na frente? Primeiro eu fiz só a suspensão, tava andando na suspensão a rosca. Rodei. Ele veio com rosca, deve não, ser. Não, ele veio na fixa. Então eu pensei, não, vou colocar a rosca pra andar durante a semana, final de semana eu baixo o carro, né? Só que daí eu tinha uma preguiça, colocar toco, por macaco. Daí que eu pensei, fiquei rodando uns 8 meses com a suspensão a rosca, só que nunca erguido. Eu falei assim, ah, então vou voltar lá na oficina de preparação e vou colocar uma fixa de vez. Montar a fixa que era essa altura.
E tá nessa altura aí na fixa daí. Sim. Daí, pra receber a fixa aí, precisou fazer... Fiz as quatro caixas aí, né? Fiz submecânica, fiz a longarina. Mas vou ter que ficar... Longarina, subi o câmbio, chapeei tudo. Daí começou a rodar nessa altura daí. Faz... Da hora, hein? Que serviçado, hein, velho? 7 meses tá rodando nessa altura daí. Então fez as quatro caixas do bichão? As quatro caixas é feito. A teve que fazer corte aqui na longarina com essa dos bracinhos? Longarina. Acho que não vai dar pra ver. Da hora. Tem que subir. Putz, esse céu tinha montadinha assim, é difícil ver, né? Bem montadinha. Olha a traseira. Você tá doido! A traseira foi feita a caixa também. Tem ponta de eixo? Foi colocada a ponta de eixo e deslocada pra roda ficar bem centralizadinha. Era isso que eu ia te perguntar, ela tá bem certinha mesmo. Sim, ela aqui, tá, ó. Foi deslocada a ponta de eixo. Aí você, tipo, baixou mais, aí deslocou na ponta de eixo. Deslocou na ponta de eixo. Da hora. É, a ponta de eixo é igual o Super Shock, é um rainho mesmo. Pior que é mesmo. Foi em formato de raio, certinho, assim, pra poder deslocar a roda pra trás pra. Rodar. Tô falando, bem, galera. É o carro do Virgil Hawkins. Super Choque. Mano, que da hora, velho. Você é louco. Essa pintura também ficou animal, mano. É verdade. Nossa, trampa pra cacete. Chegou a mexer no assoalho? No assoalho, só chapeamento mesmo. Só chapa. Não subiu o assoalho. E linha de freio e combustível? Tudo por dentro do carro. Tudo por dentro do carro. Tudo por dentro. Será que eu fui o último a fazer isso? Meu Deus. Ah, eu tive bastante problemas em fazer, hein? Daí criei coragem e... Eu também, teve que estourar pra fazer do jeito certo. Eu já andava com um colinho de caninha atrás do banco, estourava. Sério, mano? Colocava as braçadeirinhas, vambora pra casa. O miserável é um gênio! Perdi bastante combustível pra rua. Quando foi preparar, já passei por dentro já. E aí, uma coisa simples de fazer, né? Facinho. Sim, rapidão. Viu? E esse raquinho aqui? Aquele vídeo antigo, nós já fala dele, né? Cê... Só que eu não lembro se você já pegou com ele. Não, quando eu peguei já tava com o hack. Já tava com o hack, já. Aí como eu achei bem diferente dos outros, eu não tirei. Não mexeu? Não. Que louco, né? Casou com o carro aí. Casou mesmo, ficou da hora demais. Simples e objetivo, né? A máscara negra aqui, você que fez, comprou pronto, já veio no carro? Eu comprei pronta já. Pra bem a verdade, eu não sei fazer nada. Tudo que eu faço esse carro, eu mando os outros fazer. Eu gosto só de ter o carro, de falar que eu sei mexer, assim, entendo de mecânica, de preparação, não sei nada. É tudo terceirizado. É tudo terceirizado. Da hora. Aí eu comprei pronto já. Pra dar um up na frontinha, né? Putz, é um charme, hein? Tô louco pra fazer na Mona Lisa. Ó, o que eu sofro aqui, não para de estourar, velho, as minhas. Para-choque puxa, é plau. Tríssimo. O seu último vídeo, o que tinha ali? Tinha o lacinho de cabelo da minha namorada ali. O quê? Ai, caramba, ela ia lá fazer uma xuxinha, fazer uma amarração. Oxe, cadê os meus lacinhos? Tá no carro. Tá tudo no carro. E morreu. Ah, isso aqui, foi você que fez? O envelope? É envelope ou é pintada? É pintado. Que da hora, mano. Quando fez a família ali, agora pintou de novo. Putz, chave demais, né? Esse bigodinho traseiro, hein? Os caras faz, não sei se chama bigodinho. Carimbado, né? Do jeitão. Ai, pai. Fixa de adulto? Ai, que delícia! Ai, mano. Ó, tô vendo que o projetinho mudou, hein? Abre aí pra nós ver. O que você aprontou? Oxi! Não precisa de chave, não? Não, tava aberto. Tava aberto? Ficou previsível. Que da hora, mano. Galera, pra quem não lembra como que tava aqui, tá no último vídeo que a gente fez. Tava só de madeira, né? Sim. Você fez, tipo, a madeira só envernizada, né? Só. Que da hora, mano. Agora que quando o carro foi pra funilaria, eu aproveitei o tempinho que tava em casa lá. Tava desmontado, já encapei tudo. Desmontou, encapou tudo, fez um charme. Putz, ficou bonito, hein, mano? Olha. Da hora. Você comentou que você terceiriza tudo, mas aqui foi você, não foi? Aí fui eu. O porta-mala. O porta-mala fui eu. Que louco. Quem fez a estrutura foi eu e meu avô. E depois
Quem encapou foi o meu pai. Cadê o falantão? Tirou? Tá arrumando? Tá arrumando. Já era as bobininhas, né? Sério? Ele era um FB, não era? É, um FBzinho de 8 polegadas. Que da hora. Tá na manutenção agora. Show. Tô vendo que lá na frente tem um volantinho, hein? Tem. Bora dar um giro lá. Que volante que é esse aqui? Do Cruze? Se eu não me engano é do Cruze. Veio com o carro também já. Dentro eu não mexi praticamente nada. A interna tá toda originalzinha. Tá originalzinho. Eu pretendo deixar originalzinho pra manter alguma coisa original aí, né? Zero cortes também, né? Zero cortes. Se a polícia parar, é zero cortes. Zero cortes. E esse adesivo aqui da Discordia? O que, que é isso aqui, velho? É minha página. Você tem uma página? Tenho. Mas é do quê? De carro mesmo? De meme. De meme? De sério? Carro. Que louco. Não sabia não. Vou lá seguir. Aí, rapaziada. Quem curte os memes aí, ó. Como que tá no Facebook? Discordia 015. Discordia 015? Aquele adesivo que tá lá atrás. Que da hora, mano. Mecânica levantada no talo. Tá até pegando aqui. Filtrinho esportivo. Tá no último. Olha as caixinhas feitas. Porra, da hora, hein, mano. Olha a altura do bagulho. Cê é louco. Aqui no céu eu mandei fazer, né? Porque no Celta não vem. Vem. Sim. Só direto para a barra. Ah, pode crer. É meio aberto, né? É, já vem aberto. Só que olha a cor que ficou o motor dele. Olha a altura. Cê é louco, mano. O filtro tá encostado ali na caixa também. Agora pode pôr 5 pessoas que não pega na caixa? Não, roda lisa? Por enquanto tá rodando lisa ainda. Que louco, mano. Muito da hora. É, rapaziada. Vou deixar o Instagram dele aqui se alguém tiver alguma dúvida de algum projetinho. Como que ele fez. Quer alguma dica, pode chamar ele. Moleque é gente boa. Se ele não estiver salvando a cidade aí, né? O Super Choque. É, tá bom. A cultura do carro já veio muito queimada, né? Como o Gosto falou no outro vídeo lá, Santa Rosa, Santa Rosa. Santa Rosa. Ele, quando eu comprei o carro, veio do antigo dono aí. Já veio com essa zoeira já. Veio a zoeira do antigo dono, né? Daí, tava juntando uma graninha, porque o bagulho tem que fazer aos poucos. A gente que é pobre, né, tem que... Cada semana fazer um negocinho, cada mês, cada ano, igual a minha pintura. Daí, agora que deu o tempo, acabei que... O carro teve uma colisão ali na frente. Daí foi o que mais me incentivou a fazer a pintura, né? Porque... Ah, é? Você deu uma batidinha? Não, eu não. Bateram no carro aí na frente. Tinha um imprevisto. Daí, sim. Como eu ia ter que fazer só... Fazer o trampo. Já tinha que encostar o carro na funilaria já. Eu pensei, agora é a hora. Se for agora... Não já é aí nunca, já é. Mandou brasa no bichão inteiro. Eu falei pro cara, eu cheguei lá e falei, eu quero o vermelho diferenciado mesmo. Putz, ficou lindo, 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 lindo demais, velho. Falou, tem esse. Mandou você escolher? É, daí falou, escolhi o vermelho, daí ele falou assim, quer diferenciar mesmo? Não. Falei, quer. Ele falou, manda polarizar a tinta. Eu fui lá e mandei polarizar, daí... O que que é isso aí? Polarizar? É quando... Coloca pigmento? Coloca o pigmento, você consegue ver o pigmento da tinta. É que agora tá faltando... Porque o carro tem menos de um mês fora da funilaria, agora eu tenho que levar lá fazer o polimento... Uma cristalização, e pá. Cristalizar. Daí, no sol, isso daí, meu. Eu vi aquele dia lá no sol, lá. Dá outra diferença. Putz, esse vermelho é da hora mesmo, hein, mano. Poxa, brilha bastante, mano. Que louco. Mano, parabéns pelo projeto, hein. Ficou. Valeu. Animal demais. Você é louco. E aí, rapaziada? Merece ou não merece seu like? É claro. Olha isso. Você é louco. Ficou muito animal esse carro, mano. Lindo, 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 lindo. Então é isso aí, rapaziada. Deixa aqui nos comentários o que vocês acharam do Celtinha. O que acharam do vídeo. Leio todos os comentários, curto todos, beleza? Se alguém tiver alguma opinião, alguma coisa, pode falar. Tamo junto, vou deixar na descrição o antigo vídeo dele, repetindo. E também o Instagram dele, tá bom? Tem o Discord aí, ó, que é a página de meme dele. Eu nem sabia disso aqui, sabia, o Virgil Hawkins? Tá lá atrás aqui, ó. Vamos lá. Vamos ajudar ele. Cadê? Exatamente assim lá no Facebook. Aí, ó, rapaziada. Discordia 015. Página de meme no Face. Meme é automotivo, hein? Nossa, vou, eu vou ser o primeiro a ir lá ver lá o que tem lá. Mano, quero te agradecer por disponibilizar o carro. Tamo junto. Parabéns pelo setup. Ficou fudido, digamos assim. Foda pra caramba. Cê é louco. Ficou da hora demais. Fechou? Show.
Tamo junto. Quer dar um salve pra alguém? Agradecer alguém? Não, agradecer aí a pessoal da funilaria que deu atenção no carro. Pessoal da preparação também. O carro só até zoa. Ah, seu carro fica na preparação o ano inteiro. Nunca sai pra rua. Mas é isso, galera. O bagulho você é que anda, você que anda de carro baixo aí sabe. O bagulho é foda. Se não preparar, não andar certinho, você não anda mesmo. Agora tá pra rua aí, ó. Você vai ver muito ainda. São vários ajustes, né? Com certeza. Pra deixar certinho. Pra gente é difícil. Qualquer parafuso que você troca num carro original, aqui o serviço é o dobro, mano. Verdade. E igual eu falei, eu não sei fazer nada, vai tudo pra oficina. Somos dois. Sem fazer nada. Mano, valeu, tamo junto. Pronto. That you're tough, talking shit on the internet. Russian roulette, one of you might get it today. I just made some money and I ain't break a sweat. The way I count these hundreds got these bitches upset. You think that you're tough, talking shit on the internet. Russian roulette, one of you might get it today. I just made some money and I ain't break a sweat. The way I count these hundreds got these bitches upset. All the stress got my mind fucked up for a second. Down the road, see the op pop out for a second. That's why I walk around with a weapon, like Sasuke, walk around with a vengeance, yo. Addicted to pain, cause my main hitters. Yo, your homies make it hit if you're in range. Hold up, wait a minute, that way I came in this wreck and I ain't even had their own mouth. They must be tired talking about me, but they gotta get used to it, cause I only just started. You think that you're tough, talking shit on the internet. Russian roulette, one of you might get it today. I just made some money and I ain't breaking sweat. The way I count these hundreds got these bitches upset. You think that you're tough, talking shit on the internet. Russian roulette, one of you might get it today. I just made some money and I ain't break a sweat. The way I count these hundreds got these bitches upset. Cops knocking at my door, I ain't open up, I ain't home. Heard he talking shit, heard he talking big. Last time I saw him on the street, he asked me for a pic. But just the past week, he was tagging me in pics, talking shit. Boy, you better start with that little game. You and your homies might get stomped on the ground after we hop out of the range. Some people around me acting strange. I can sense from that they mean it, that they don't want the best for me. You think that you're tough, talking shit on the internet. Russian roulette, one of you might get it today. I just made some money and I ain't break a sweat. The way I count these hundreds got these bitches upset. You think that you're tough, talking shit on the internet. Russian roulette, one of you might get it today. I just made some money and I ain't break a sweat. The way I count these hundreds got these bitches upset. You think that you're tough, talking shit on the internet. Russian roulette, one of you might get it today. I just made some money and I ain't break a sweat. The way I count these hundreds got these bitches upset. You think that you're tough, talking shit on the internet. Russian roulette, one of you might get it today. I just made some money and I ain't break a sweat. The way I count these hundreds got these bitches upset. All the stress got my mind fucked up for a second. Down the road, see the op pop out for a second. That's why I walk around with a weapon, like Sasuke, walk around with a vengeance, yo. Addicted to pain, cause my main hitters. Yo, your homies might get hit if you're in range. Hold up, wait a minute, that way I came in this wreck and I ain't even had their own mouth. They must be tired talking about me, but they gotta get used to it, cause I only just started. You think that you're tough, talking shit on the internet. Russian roulette, one of you might get it today. I just made some money and I ain't break a sweat. The way I count these hundreds got these bitches upset. You think that you're tough, talking shit on the internet. Russian roulette, one of you might get it today. I just made some money and I ain't break a sweat. The way I count these hundreds got these bitches upset. Cops knocking at my door, I ain't open up, I ain't home. Heard he talking shit, heard he talking big. Last time I saw him on the street, he asked me for a pic. But just the past week, he was tagging me in pics, talking shit. Boy, you better start with that little game. You and your homies might get stomped on the ground after we hop out of the range. Some people around me acting strange. I can sense from that they mean it, that they don't want the best for me. You think that you're tough, talking shit on the internet. Russian roulette, one of you might get it today. I just made some money and I ain't break a sweat. The way I count these hundreds got these bitches upset. You think that you're tough, talking shit on the internet. Russian roulette, one of you might get it today. I just need some money and I ain't break a sweat.
The way I count these hunters got these bitches upset.